Eu agradeço a Unesco por ter mandado esse projeto muito bom para mim e para os meus colegas, né? Eu moro no bairro do Cucuí, eu aprendi mais sobre o meu bairro, meus colegas também aprenderam um pouco mais. O que vocês imaginam que é o projeto? Pensa, sons e cenas da minha cidade. Em primeiro lugar, qual que é a minha cidade? Qual que é a sua cidade? O que é pensar? Sons e imagens de cachoeira. O que mais? A festa da Boa Morte. Festa da Boa Morte, o que mais? São João, samba de roda. O que mais tem na cidade que a gente possa ver e ouvir? Laboratório de Etnomusicologia, Antropologia e Áudio.